Olá, sejam novamente bem-vindos ao nosso canal. Continuando nossa maratona de catalogar todos os principais jogos já lançados ao longo da história, abordaremos os principais acontecimentos, informações e dados, contando um pouco sobre o seu legado, plataforma lançado, história e algumas curiosidades para entender a franquia. Desde já, pedimos que deixem seu joinha no vídeo, se inscrevam no canal, pois lançaremos vídeos todos os dias. E o jogo de hoje é... Star Fox. Lançado em 12 de fevereiro de 1993 no Japão e em 26 de março do mesmo ano nos Estados Unidos, chegando um pouco mais tarde em 3 de junho na Europa. Trata-se de um jogo de ação com naves para um jogador que revolucionou a entrada da era 3D ainda no cartucho do até então exclusivo Super Nintendo. Desenvolvido e distribuído pela Big N, teve como responsáveis pela belíssima obra o diretor Katsuya Eguchi, na produção o design e lendário Shigeru Miyamoto, artista Takaya Imamura e a icônica composição ficou a cargo de Hajime Hirasawa. A história segue Fox McCloud e o resto da equipe Star Fox defendendo seu mundo natal, Corneria, contra as forças invasoras de Andros. Star Fox foi o segundo jogo 3D da Nintendo após o lançamento de X para Game Boy em 1992. No entanto, foi o primeiro jogo da Nintendo a usar gráficos poligonais. Ele conseguiu isso por ser o primeiro game a usar o coprocessador de aceleração gráfica Super FX com GSU-1. A complexa exibição de modelos tridimensionais com polígonos ainda era nova e incomum em videogames. O jogo recebeu críticas positivas após o lançamento, vendeu mais de 4 milhões de cópias e estabeleceu a série Star Fox como uma das franquias principais da Nintendo. A série foi reiniciada com Star Fox 64 no Nintendo 64 em 1997, que depois foi refeito como Star Fox 64 3D no Nintendo 3DS em 2011. E mais tarde, reimaginado como Star Fox Zero no Wii U em 2016. A Nintendo relançou Star Fox mundialmente pela primeira vez em setembro de 2017, como parte do Super NES Classic Edition, junto com sua sequência inédita Star Fox 2. Em setembro de 2019, Star Fox foi disponibilizado no Nintendo Switch exclusivamente para assinantes do serviço Nintendo Switch Online. Este jogo se passa em um sistema solar fictício chamado Sistema Lylat, que é habitado por espécies animais antropomórficas, como raposas, sapos, pássaros, coelhos e macacos. Ele contém os planetas Corneria e Venom, representando o bem e o mal, respectivamente. Andros, um cientista do mal, fugiu para o planeta Venom após ser banido de Corneria, e declarou guerra a esta última, liderando um enorme exército para causar estragos no sistema Lylat. General Pepper, o oficial comandante da Força de Defesa de Corneria, despacha um protótipo de caça de alto desempenho chamado Airwing. No entanto, sem tempo para treinar pilotos para a nova aeronave, ele convoca a equipe de mercenários e elite Star Fox para derrotar Andros. Fox McCloud, o líder da equipe, é acompanhado por seus companheiros de equipe, Falco Lombard, Peppy Hare e Sleep Todd.
Fox é um game de tiro em uma perspectiva 3D de terceira pessoa e primeira pessoa. O jogador deve navegar na espaçonave Fox, uma Airwing, através de ambientes enquanto vários inimigos desses espaçonaves, robôs e criaturas os atacam. Ao longo do caminho, vários power-ups são colocados no cenário para ajudar o jogador. O player recebe uma pontuação no final de cada nível, com base em quantos inimigos foram destruídos e quão bem o jogador defendeu seus companheiros de equipe. No final de cada fase, há um chefe que o jogador deve derrotar antes de avançar para o próximo nível. O controle do Airwing inclui propulsores e retrofoguetes, permitindo que o jogador acelere ou desacelere temporariamente. Eles podem ser usados para manobrar em torno de ataques inimigos e outros obstáculos. O dano ocorre de forma incremental, por meio da perda de energia do escudo antes da destruição da nave. O jogo também possui um pequeno grau de detecção de danos de localização. Se as asas do navio se agarrarem a obstáculos ou ao solo, elas se quebrarão, afetando adversamente o manuseio da nave e removendo a capacidade de atualizar as armas. A dificuldade de Star Fox também é definida de uma maneira única. A maioria dos atiradores de rolagem, se tiverem níveis de dificuldade selecionáveis, permitem que o jogador defina a dificuldade escolhendo uma opção, por exemplo, fácil, normal e difícil, logo no início do jogo. Essa opção geralmente afeta variáveis, como o número de vidas que um jogador possui ou o número de inimigos encontrados no jogo, a velocidade dos inimigos e assim por diante. Em contraste, no início de Star Fox, o jogador pode escolher uma das três rotas para seguir através do sistema Lylat. Cada uma dessas rotas corresponde a um certo nível de dificuldade, mas cada rota tem sua própria série de níveis exclusivos. Isso dá a Star Fox um pouco mais de valor de repetição do que outros games do mesmo gênero que tem uma série fixa de níveis cada vez que o jogo é iniciado. Os três caminhos do game contêm o planeta Cornaria, o primeiro nível, e Venom, o último nível, mas cada um tem versões diferentes dependendo do caminho percorrido. Em cada nível, o jogador é acompanhado por três alas controladas pelo computador: Peppy Hare, Sleepy Toad e Falco Lombard. Em certos pontos pré-programados, um voará até a visão do jogador, geralmente perseguindo um inimigo ou sendo atacado e pedindo ajuda. Ignorar os apelos de um ala resultará em danos ou até mesmo ser abatido. Eles não podem ser danificados pelos próprios lasers do jogador, embora eles reclamarão ser atingidos. Independentemente de sua sobrevivência, os alas não estão presentes durante as batalhas contra os chefes, mas se juntam ao jogador antes da próxima fase. Você também pode optar por ajudar seus amigos quando eles pedirem ajuda, pois isso permitirá que eles enfrentem alguns dos inimigos não destruídos pelo jogador, ajudando a ter sucesso e, além disso, tornando mais fácil atingir a pontuação máxima em um determinado nível. Pontos adicionais também são concedidos ao final de cada fase, dependendo da saúde de cada um. A Nintendo trabalhou em estreita colaboração com a Argonaut Software durante os primeiros anos do NES e do SNES. Eles desenvolveram um protótipo no Nintendinho, inicialmente com o codinome NES Glider, que foi inspirado em seu jogo Star Glider anterior de 8-bits, e portaram este protótipo para o SNES. O estilo poligonal usado acabou tendo uma forte semelhança com Star Glider 2. O programador Jess Sam disse à Nintendo que isso era o melhor que ele poderia fazer, a menos que eles tivessem permissão para projetar hardware personalizado para tornar o SNES melhor no processamento 3D. A Nintendo concordou com isso, e Sam contratou designers para fazer o chip Super FX, o primeiro acelerador gráfico 3D e um produto de consumo. O Super FX era tão mais poderoso do que o processador padrão do Super Nintendo que a equipe de desenvolvimento brincou que o Super Nintendo era apenas uma caixa para conter o chip. A Argonaut fez grande parte da programação básica para o motor do jogo, enquanto os designs dos personagens e arte foram feitos principalmente pela Nintendo. O design do jogo principal foi feito por Shigeru Miyamoto e Katsuya Eguchi. Os personagens foram desenhados por Takaya Imamura e a música foi composta por Hajime Hirazawa. A Nintendo sugeriu um elemento tiro ao estilo arcade do jogo e o Argonaut trouxe a ideia de usar naves espaciais.
Miyamoto citou que os X-Wings de Star Wars foram uma inspiração para os Air-Wings. Ele frequentemente visitava o santuário Fushimi Inari Taisha, a cerca de 15 minutos a pé da sede corporativa da Nintendo. E os portões Senbon Tori inspiraram a ideia de portões que o jogador precisaria para atravessar o navio. Miyamoto afirmou que queria o Star Fox como uma série para protagonizar personagens animais, já que ele não estava interessado em fazer uma série com histórias convencionais de ficção científica com humanos, robôs, monstros e super-heróis. Ele decidiu usar uma raposa como personagem principal, uma vez que o lembrava de Fushimi Inari Taisha. Miyamoto explicou que sempre planejou usar a palavra inglesa Fox em vez da palavra japonesa Kitsune. Imamura usou o folclore japonês como inspiração para adicionar um pássaro e uma lebre como dois outros protagonistas. Ele também adicionou um sapo. A inspiração veio de um membro da equipe da Nintendo, EAD, que usou um sapo como mascote pessoal. Imamura povoou o exército Cornarian com cães e o exército inimigo com macacos, e fez de General Pepper um cachorro e Andros um macaco, já que existe uma expressão japonesa sobre lutar como cães e macacos. Miyamoto criou vários fantoches e os fotografou para usar como arte para a capa do jogo Star Fox. O gênio era fã de fantoches britânicos, como Thunderbirds, então ele queria que a capa do jogo tivesse fantoches. O game foi lançado sob o título Starwing na Europa, devido à semelhança do título Star Fox com o nome da empresa alemã, Starvox. No documentário High Score, na Netflix, Dylan Cuthbert e Gilles Goddard discutiram como, quando se mudaram para Kyoto para trabalhar no escritório da Nintendo, foram colocados em uma sala localizada remotamente do resto da Nintendo, porque os dois não estavam alocados. Na época, funcionários da Nintendo e a própria Big N não queria que eles tivessem acesso a projetos confidenciais secretos em que trabalhavam na época. Eles também discutiram como Miyamoto os visitava com frequência, dando conselhos e feedback entre as tragadas de um cigarro, já que Miyamoto era um fumante inveterado notório na época. No fim da semana de 30 de abril a 2 de maio de 1993, a competição Super Star Fox Weekend aconteceu em aproximadamente 2 mil lojas nos Estados Unidos. Os competidores receberam um distintivo de edição limitada da Star Fox, e aqueles que acumularam uma pontuação particularmente alta receberam camisetas da série como prêmios. Os competidores que obtiveram a pontuação mais alta em seus respectivos locais foram inseridos em um grande sorteio aleatório para uma escolha entre uma viagem com todas as despesas pagas para 4 e uma escolha de Londres, Paris, Sydney ou Tóquio, ou um montante fixo de 15 mil dólares. O grande prêmio foi ganho por Trevor Petersman, de Garland, Texas, que optou pelo prêmio em dinheiro. No Reino Unido, a competição era conhecida como Starwing Challenge e foi realizada em lojas de jogos em todo o país, em 29 de maio de 93. A Nintendo Netherlands realizou a competição Starwing em várias lojas de venda de jogos no início de 93. O vencedor de cada dia ganhava um grande pôster Starwing. As competições anuais foram realizadas durante o Campeonato Holandês Nintendo, realizado em outubro de 93 a 96. Após a competição original, um número limitado de cartuchos de jogos criados e usados para a competição foram vendidos através da revista Nintendo Power, listado no catálogo Super Power Supplies, da primavera de 94, que foi enviado aos assinantes, com um preço de lista original de 45 dólares. Os cartuchos apresentam um modo de jogador único, por tempo limitado e fases modificadas, bem como um nível de bônus exclusivo. Star Fox recebeu críticas geralmente positivas e foi um sucesso comercial em seu lançamento. Ele detém uma pontuação agregada de 88% na Game Ranks, com base em uma mídia de 7 análises. A Nintendo vendeu mais de 1 milhão de unidades nos Estados Unidos e no Japão em dezembro de 93,
de mais de 4 milhões de cópias do jogo em todo o mundo em 98. Star Fox foi premiado como melhor game de tiro de 1993 pela EGM. O jogo levou o 115º lugar na Age, dos 200 maiores games do seu tempo. E 82º lugar como melhor jogo feito em um sistema Nintendo na Nintendo Power. A jogabilidade foi geralmente elogiada, com muitos críticos comparando-a favoravelmente a Space Harrier e Afterburner. Ele também recebeu 34 de 40 da revista Famitsu e 4,2 de 5 da Nintendo Power. O uso inovador do jogo de gráficos de polígono 3D foi elogiado universalmente. A Next Gen Magazine apontou Star Fox como uma série pioneira no uso de gráficos 3D para videogames. O jogo foi usado como um exemplo de como, mesmo com um design totalmente poligonal, o game ainda era muito semelhante aos jogos mais antigos, no sentido de que havia um caminho definido para percorrer em cada nível. A Entertainment Weekly deu ao jogo um A e escreveu que o primeiro jogo a incorporar o chip de computador Super FX da Nintendo, este atirador espacial pseudo 3D se move tão rápido que praticamente se qualifica como realidade virtual. Porém, ao contrário da maioria dos jogos desse gênero, Star Fox mostra algum coração por trás do hardware. Raramente essas poderosas naves espaciais foram pilotadas por uma gama tão adorável de sapos, pássaros e coelhinhos. Star Fox tornou-se uma franquia consagrada da Nintendo, com mais 6 episódios e várias aparições de seus personagens em outras mídias, como a série Super Smash Bros. E Starlink Battle of Atlas. Uma sequência direta intitulada Star Fox 2 foi desenvolvida para o Super Nintendo, mas nunca foi lançada, embora o programador Brian Cuthbert diga que o jogo foi completamente concluído. Embora Star Fox 2 tenha sido cancelado, algumas das ideias de jogabilidade foram recuperadas para Star Fox 64, de 1997, para o Nintendo 64. Eventualmente, um punhado de beta-runs de Star Fox 2 em vários estágios de seu desenvolvimento vazaram para a internet, e uma tradução feita por fãs do japonês para o inglês foi lançada na forma de um patch que poderia ser aplicada a uma das runs vazadas. Uma versão finalizada do jogo, obtida de uma ROM completa localizada nos arquivos da Nintendo, foi lançada no Super NES Classic Edition em 29 de setembro de 2017. Em 2002, a Rare trouxe Star Fox Adventures, que foi lançado para o Nintendo GameCube. Adventures foi o primeiro game da franquia a incorporar elementos de ação e aventura, onde o jogador atua como Fox McCloud no mundo de Xauria, também conhecido como Dinosaur Planet. Em 2005, Star Fox Assault foi lançado para o GameCube, desta vez desenvolvido pela Namco, e especificamente a mesma equipe principal que lidou com a série Ace Combat. Ele incorpora elementos de tiro em terceira pessoa no jogo, com combate no solo. Star Fox Command, desenvolvido pela Key Games, lançado para o Nintendo DS em 2006, é o primeiro jogo da série em um sistema portátil e o primeiro a apresentar multiplayer online. Ele usa muitos recursos do inédito Star Fox 2. Star Fox Zero, co-desenvolvido pela Nintendo e Platinum Games, lançado em 2016, e retorna ao enredo do jogo original de Star Fox 64, enquanto incorpora novos elementos, como a transformação de Walker, sucateada de Star Fox 2, e um novo Zero-Wing veículo. Durante o lançamento do jogo, a Nintendo se uniu a Kellogg's e a Nelsonic para desenvolver e lançar um relógio promocional Star Fox LCD para aqueles que compraram uma caixa de flocos de milho e enviaram um formulário de pedido a Kellogg's para receber o relógio gratuitamente. Neste relógio, existem 4 níveis e o objetivo é voar em direção a um portador de ataque e destruí-lo enquanto desvia de bolas de plasma e estruturas em queda. O relógio também inclui um par de fones de ouvido, pois o relógio de jogo não possui um controle de volume. Nelsonic, mais tarde, o lançou nas lojas.
Mais uma vez, gostaríamos de agradecer por terem assistido ao vídeo. Para mais dados e informações deste e de outros jogos, visitem nosso site dedicado ao mundo dos games, www.ckirevolution.com. Nele, vocês encontram um portal de notícias, acompanhamento das vendas de seu console preferido, calendário de lançamento dos próximos jogos e notas de games já lançados. Há matérias especiais também sobre cronologia dos consoles, história das empresas e vídeos sobre curiosidades e detonados de jogos. Ah, e não se esqueçam também de visitar a nossa loja virtual. Temos um vasto estoque de produtos tematizados para decoração, como canecas, quadros, camisetas, peças de bits montadas para colar em paredes, ímãs, chaveiros, peças de enfeites e muito mais. Desejamos a todos um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo.